tem que ficar animado, tem que ficar animado. Muito boa tarde. Hoje eu vou ensinar pra vocês em um hard e o flip. Essa que tiro pra caraca. Diferente do que... Silêncio! Diferente do que... Diferente do que algumas pessoas pensam, essa manobra não se chama hard heel. O nome, na verdade, é inward heel. Se pronuncia inward, não invard. Não se fala hard heel, nem invard heel, nem inhard heel, nem ruard heel, nem howard heel, nem rumward. Inward heel. Para você mandar o inward heel flip, você tem que saber o pop shove e tem que saber o heel flip também. A posição do meu pé para um hard heel flip é o seguinte: o pé de trás aqui, ó, aqui nesse cantinho. Se você quiser colocar, tentar colocar aqui, ó, às vezes funciona. No começo, para mim, funcionou colocar o pé aqui no cantinho. Agora eu tô botando mais aqui. E o pé da frente que nem heel flip. Aqui assim, com a ponta para fora. Mais ou menos essa distância aqui dos parafusos tá bom. Você pode tentar colocar um pouco antes, se não tiver girando. Mas eu coloco mais ou menos aqui, ó. Eu não costumo bater com muita força o shove-it. Eu bato o skate pra ele fazer mais ou menos esse movimento aqui, ó. Pra ele subir um pouco. Ele gira um pouquinho de shove-it, mas ele sobe bastante assim, verticalmente. E aí você chuta o heel pra baixo, assim, ó. Não é pra cima, assim, nem pra... é pra baixo. Se o shove-it não estiver girando, é bom você colocar um pouquinho mais de força aqui, ó. Quando você bater, bate um pouco mais de força no shove. Então é basicamente isso. Você bate o pé de trás, forçando um pouquinho pra cá, ó. Assim. O skate vai subir. Quando ele subir, você vai chutar o heel aqui pra baixo. Assim. Tem duas coisas que você pode tentar fazer. Comigo as duas funcionaram. Uma é você chutar reto pra cá, pra baixo, do mesmo jeito, como eu falei. O outro jeito é você tentar acertar isso aqui, ó. Você chuta o skate pra cima e tenta acertar com o seu pé aqui, ó. Assim. Bem nessa parte aqui, assim. Eu reparei que se você chutar aqui, o skate gira um pouco mais lento. Mas funciona também. Então são dois jeitos que você pode tentar pra ver qual funciona melhor. E aí o skate vai girar e você vai cair em cima. Eu não reparo se eu pego com o pé da frente ou com o pé de trás. Ah, e é importante também você tentar... Ver o que você está falando no meio da minha gravação. Dá pra calar a boca? Não! Só porque tem um relógio agora. Ó, se nego chamar de playboy, agora eu vou deixar, hein? Não vou te defender, não. É importante também você lembrar de quando você chutar o heel, você abrir bastante as pernas assim, porque o skate vai girar embaixo delas. Entre suas pernas, na verdade. É importante também você conseguir enxergar o skate na hora que ele estiver girando. Tem hora que você bate a manobra e o skate vai pra trás. Você não consegue ver, você não sabe como é que você vai pegar o skate, normalmente você erra. Eu, às vezes, eu tenho a impressão de que eu jogo ele um pouquinho pra frente pra poder enxergar ele. E não se esqueça de pular bastante nessa manobra, porque... Porque tem que pular, gente, senão não acerta. Porque essa manobra, ela gira meio estranho, sei lá, ela precisa de muito tempo pra girar, às vezes. Então é bom você pular bem alto pra dar tempo dela girar. Agora eu vou mandar pra vocês verem. Tá meio capenga. Tá meio esquisito, já mandei melhor essa manobra, já tinha ela na base, mas ela sumiu. Mas tá dando pra quebrar um galho, vou mostrar pra vocês. Eu espero que você tenha entendido, espero que você treine essa manobra e que consiga mandar. E se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, compartilha, favorita e se inscreve no canal para receber nossos vídeos toda vez que a gente lançar. Tem link da nossa camisa. Eita! É gol do Mengão! Tem o link da nossa...
Tem o link das nossas camisas aqui, das nossas não, das nossas. Aqui na descrição do vídeo tem os links das nossas camisas, o link. Caraca, eu tô muito ruim hoje. Você tá muito pluralista. Aqui na descrição do vídeo tem os links das nossas camisas. Caraca, eu tô botando plural na vida. Na descrição do vídeo tem o link das nossas camisas, é só ir lá. Ivan não consegue falar, ele não sabe. Eu vou conseguir. Não, já consegui, cara. Não, eu vou conseguir, eu juro. Respira, concentra. Nossas camisas já estão à venda e você encontra o link aqui na descrição do vídeo. Você vai encontrar também o link da Canu e da Freedom Fog. Mais alguém? Mais alguém quer link na nossa descrição? Eu quero. Você quer? Você vai encontrar o Facebook do Marcos Leck na nossa descrição. Vai mesmo. Vai as menininhas. As menininhas vão adicionar tudo. Ó, se for feio, não me adiciona, já é? Beijo. Então valeu, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Obrigado por ter assistido. E volte sempre. Manda beijo também. Um abraço. Beijo.